Se você quer otimizar o seu PC e melhorar a sua experiência nos jogos, eu te apresento a Bravo Boost. Clicando no primeiro link da descrição, você irá para o Insta deles. Lá você vai mandar mensagem e entender melhor como isso funciona. Lembrando que a Bravo Boost já atua nesse mercado há muito tempo e tem recomendação de grandes personalidades do cenário, como a galera da Los Grandes e o pessoal da Lounge. Então não perca tempo e acesse agora. Que 2x4, né? Shox e OZ, mano. Olha como vem o Apex. Olha como vem o Apex, velho. Caralho, Apex. Descompromissado, né, mano? Mano, ele chegou pulando, tá ligado, velho? Você viu como... ele parecia o Chapolin Colorado. Quando você for ver o replay vai mostrar o replay. Inacreditável. É inacreditável. Ele chegou que nem o Chapolin Colorado, velho, pro retake, velho. É inacreditável. Vai ser agora, ó. Nossa, esse é um replay longo. Ó, agora o próximo, ó. E ele ainda fica bravo, né? Por que você tá bravo, Apex? Eu não tô te entendendo, mesmo. Por que você não deu um bracinho? Tá um bracinho, tá ligado? Não é? Um carinho, velho. Tinha Helena em São Paulo. Gal, manda salve para a União, um grupo de vagabundos. Salve, União! O Apex é God, né, cara? A grande mamata, né, Liminha? Tinha uns caras que eram hardcore. Eita! Nossa, o Apex! Viu o Apex? Recurso, né? Cara, o Apex foi pra onde? Olá! Meu amigo! Olha! É mesmo racha cuca, né? Do Pose, mano! De 5-7, né? A gente tava... Que isso, Apex? Ele é forte, velho. Ele é forte. Que isso, Apex? Caralho, mano. Nem o Nico dá essas aí, pô. Porra, foi duas. Tá lagada, né? E pô. Rápido, né? Acabou. Ó lá. Você viu? Caramba, esse Vitality tá 100% alegria, os caras tão jogando na resenha, Popo, né, Popo. Você fala assim, pô, mano, aqui tá tendo jogo, os caras tá fazendo tudo certinho. Ó lá, ó, eita, Monesi, como é que não pegou? O jogo quebrou. Lá vem ele, Apex. Cara, que jogo é... jogo é esse, cara? Um tiro, outro... Relaxa, tá aí, calma. Como é bom ver o Hunter com o Jax na B. Como é bom, eu adoro essa dupla também, mas concordo. Essa dupla é minha preferida pra olhar B. Mas o Jax mata um, cara, é difícil, Jax. 3B não dá. Minha dupla preferida. Cara, eu acho que mais eu gostaria mais de ver o Jax com Bisquela na B, Tigrão. Não daria pra pôr? Não é? Que isso, Apex? Apex, mano, na moral. Ele tá jogando com o pé, Se filmar ele agora, ele vai estar com o pé, com o mouse, controlando o mouse com o pé. Pior que deu, mano. Mano, vai se lascar, caralho. Eu tô maluco, galera! Saiu uma entrevista do Zonic, né, na HLTV, e eu tava lendo agora no intervalo, e ele falou que aquele negócio, né, que o craque acabou de falar, que tá todo mundo nesse rolê de projeto, né? E ele falou que o projeto começou com eles tentando manter o mesmo esquema da Vitality anterior, e ele falou, a Vitality tava bem, e a gente pensava que... com Magisk e Dupri no lugar de Kyojin e Shox, a gente ia manter o mesmo sistema de jogo e com jogadores. Ele falou exatamente isso, né? Com jogadores que individualmente poderiam ser melhores, né? E aí eles falaram que não deu certo essa fase do projeto. Aí eles tentaram jogar parecido com a Astralis, um time mais estruturado, em que os outros três teriam que se estruturar um pouco mais. E também não deu, não deu certo essa fase do projeto. Tá. E que agora, depois da EPL, eles tiveram uma baita reunião, conversaram tudo, começaram do zero
ideias de que cada um costumam ver o jogo e de que agora eles estão entrando numa evolução aí, como time. Aí. Pô, mas você vai me desculpar, velho. Com todo respeito. Desculpa. Mano, porque pra mim não é questão de estilo de jogo. Nossa, a gente tá no Metastralis, vamos no estilo Vitality. Eu só quero que 3x3 o cara não saia apertando o W no buraco e morra. Isso não é estilo de jogo. Isso não é sobre estilo. Você tá certo, Frank. Não é estilo. Porra, é o mesmo. Ai! Brincadeira, mano. Calma. Calma, calma. Calma. Por que tu é assim, Apex? Eu não entendo porque o Apex é assim, velho. Meu Deus! Olha o Sonic! O Sonic ficou maluco! Ele fala que eu sou cínico, porque eu falei pra apostar. Olha o que o cara fez! Cara, que jogo insano, velho. Por que você faz isso, Apex? O Apex, ele tá 12-24, ele tem uma Zeus, Liminha. Ele tem uma Zeus. Ele tem... Caralho, como é que funciona? E olha onde ele tá, onde ele como tá, é onde ele funciona? Tá, onde ele tá. Como é que lá, funciona? Olha lá, ele não, pelo menos turno. Ele não... Olha lá. E olha lá. Olha lá. Eu queria entender como funciona a mente. Ele ainda foi humilde de não usar a Taser, né? Ele foi humilde, podia velho. Podia ter usado, velho. Ó. Meu maior sonho é ir pro litoral. Nossa, matou Santista os dois. Você passar mas de novo? Dias litorando. Não. Espero um dia realizar esse sonho. Não vai realizar parabéns nada. Pelo prêmio. Você merece demais. Obrigado. Tamo junto. Olha o Apex. G ponto de interrogação. Ai. 3 ponto ai. De interrogação. Ai. X. Meu Deus, Apex. Meu Deus, Apex. Nossa. Salve, Gal. Qual foi? Zayu. Puta merda. Olha o Apex aí, não adianta vaiar não, cara. Não adianta vaiar não, velho. Não adianta... Ele alastra. Porra, abajur, sutiã, gravata, biblioteca. Porra, tá aí, velho. Que beleza, baguete. Olha aí, ó. Ó, ó, toma dancinha. Samaré vai mudar, Tigrão. Samaré vai mudar. Ainda, mano, eu tô falando aqui. Tanto que eu já apostei nesse Vitality, velho. Sério. Já apostei muito nesse Vitality, velho. Vai mudar. O Apex, ele tem uma missão. E a missão dele é me ver pobre e morto, velho. É pra isso que ele vive, velho. Olha. Olha lá, que jogo. Só que sabe qual é a loucura aqui, Tigrão? Ele tá tentando te ajudar. O bicho tá 10-24, velho. A gente tá chegando a 40 rounds, tá ligado? Daqui a pouco vai ter dado 40 rounds. A cada 4 rounds ele mata um, tipo. Ai. Mano, sim. Apex. Apex! Oh, ele quer, Tigrão. O homem quer, velho. Tem que respeitar, velho. Ó. Oh. Cara.